Quero saber, hein? Vai saber? Vamos ver quem vai ser o primeiro corajoso. Não, o primeiro tem que tirar o tênis aí, vai. Vai, vem. Meia-noite. Já deu meia-noite. E aí, pessoal, estamos aqui no bairro Oriente, na fogueira do meu amigo João. Uma tradição de mais de 50 anos que acontece. Vem pra cá, todo ano tem. No dia de São João, fogueira de São João do bairro Oriente. Valeu!